Meus amores, sejam muito bem-vindos a mais um vlog aqui do canal. E hoje vai ser um vlog muito legal, muito diferente, porque vamos fazer um arraial da família Borges aqui durante a quarentena. Então eu vou mostrar tudo pra vocês e como que vai ser o nosso arraial, a nossa pequena festa junina aqui em casa mesmo, com quem tá aqui. O importante é o quê? É se divertir, é fazer uma comemoração do jeito que dá. Então bora lá ver como vai ser o nosso dia. Terminei de pendurar as bandeirinhas, minha mãe ajudou, ela não quer aparecer no momento porque ela ainda não tá pronta, nem eu, mas tudo bem. Pendurei, são poucas, a gente comprou só uma, mas deu pra fazer um zigue-zague aqui. E a minha mãe já tinha começado a preparar a mesa. Agora a gente vai trazer a comida que a gente comprou de uma igreja aqui em Santos pra ajudar, né, que eles fizeram essa festa junina delivery. E também algumas coisas que a gente pediu em mercado, enfim, pra compor a nossa festa junina, o nosso arraial da família Borges. E vocês vão acompanhar, porque até brincadeira tem. Então vamos lá. Bom, finalizamos aqui, ainda tem algumas coisas que estão esquentando, que são, né, comidas, mas já colocamos os doces, uma decoraçãozinha, ali eu já deixei as coisas pro hot dog. E aqui, desse lado, onde tem essas garrafas de vinho, vai ser a nossa brincadeira, que é aquela da argola, né? E aí a gente comprou uns bombonzinhos pra dar de prenda. E pra fazer a nossa festa junina, né? Só pra não passar em branco, já que o mês de junho chegou. E a gente tá em quarentena, vamos comemorar do jeito que dá. Então vamos lá, que eu vou me arrumar. E aí a gente daqui a pouco começa o nosso arraiar. Devidamente caracterizada, pus um vestidinho jeans que eu tinha aqui. Terminei aqui, ó, pintei a carinha. E aí eu coloquei na TV da sala, o quê? Músicas de festa junina. O pessoal tá terminando de se arrumar. A gente não tem muita coisa, né? Porque a gente resolveu, tipo, de ontem pra hoje fazer essa festa junina. Mas tá bom, ó, tem uns negocinhos aqui pendurado. A salsicha tá lá no fogo, a gente tá preparando algumas coisinhas aqui. Vai ser o nosso jantar junino, nosso arraial. E tem um neném aqui que tá, olha, ele sente cheiro, cookie, ele quer tudo pra ele, esse nenenzinho, ai, ai, ai. Tudo pronto, tudo na mesa agora, então organizamos ali o mexicano, a salsicha, o caldo verde lá atrás, o vinho quente e tá todo mundo a caráter do jeito que dá. Vem cá, Cacá. Cacá se caracterizou com as pintinhas, né? E aí mostra aí o seu lookinho, ó. Pôs um xadrezinho do jeito que dava, porque a gente não tá com as roupas aqui, né? Não. Vida, vem cá. André tá com xadrez aonde? No short, do jeito que é. As pessoas mais caracterizadas são meus pais. Não, sério. Não, tem que esperar ele. Eu vou esperar meu pai, que ele tá vindo ali do quarto, e aí eu vou filmar ele e minha mãe pra vocês verem, porque tá demais, sério, tá muito bom. Não, meus pais, eles querem fazer uma entrada aqui pro vídeo, vocês não estão entendendo. Minha mãe tá mandando até mudar a música, que tá mó legal, mas enfim, a gente vai aumentar e eles vão entrar aqui pra fazer o show deles. Não, sério, vocês estão incríveis. Ó. Vai. Vem, pai. Vem mostrar seu look. Não, vocês são os mais caracterizados. Sério, eu tô filmando pro blog, pai. Bom, agora a gente vai começar as brincadeiras. A primeira pessoa que vai brincar é meu irmão. Tá animado, Vi? Pô, super animado. Gente, eu tô muito animada. Tô achando muito legal. E a única brincadeira que a gente conseguiu fazer aqui em casa foi a das argolas. Então eu peguei uns vinhos. Ele vai ter 10 argolas. E aí, quanto mais distante, né, que é aquela garrafinha lá menorzinha, vale mais pontos. Aí vamos ver
se ele é bom no jogo. Pode ir, Vi. Não sou, não. Ixi, isolei. Calma, calma, calma. Ele foi. Infiltrado. Como que ele agulhou? Aqui no canto. Temos um campeão. Cookie. Eu tava funcionando. Nossa.